Oi, gente! Vamos começar. Então, o tutorial que a gente vai ver hoje é o como instalar o Laravel com Nginx no Ubuntu. Então, antes de mais nada, oi, Belly! Que bom ter você aí hoje. Então, a ideia desse stream é para trazer uns tutoriais mais recentes. Esse aí já é de maio, já é um pouquinho mais, tá mais antigo, mas trazer alguns tutoriais para vocês aí do Brasil, pessoas que falam português. E a gente vai fazer aqui, começando pelos pré-requisitos. Então vamos fazer tudo do zero, tá? Com servidor limpo. Vamos lá, então. Então, para quem não conhece muito bem sobre o Laravel, é um framework PHP que dá para fazer muita coisa com ele, é bem legal. E tá bem popular hoje em dia. É um projeto bem moderno já de PHP. Então, tem uma comunidade bastante ativa e é bem legal de se trabalhar. Nesse tutorial, a gente vai usar o LAMP, usar uma pilha LAMP. Então, vai ser Nginx com MySQL e com o MySQL 8, no caso. Então, primeiramente, a gente vai precisar criar um novo servidor e depois vamos instalar... Primeiramente, o setup inicial, que é criar um usuário, ativar o firewall. Depois disso, a gente vai instalar o LAMP, instalar o Nginx, PHP e MySQL nesse servidor. E aí a gente vai poder... Ah, tem o Composer também. Tem que instalar o Composer, que é rapidinho. Aí depois a gente pode partir para esse tutorial mesmo, que esse aqui é focado mesmo na instalação do Laravel. Então vamos começar. Começando com criar um novo droplet. Vou criar aqui no meu projetinho de tutoriais. Então, vou criar um droplet, um novo servidor Ubuntu 18. 18 não, 20. 20.04. E não precisa disso tudo, a gente vai fazer aqui um 4 GB, tá bom? Amsterdã, que é mais próximo pra mim. E o que mais? Então, vou colocar a minha chave pública, assim eu posso acessar da minha máquina. E vai ser só um mesmo, um droplet, Laravel, demo. Pronto, vamos criar. Aconteceu um erro, acho que fiz alguma coisa errada, deixa eu ver. Ups. Estranho. Ah, foi isso que aconteceu. Tá, deixa eu logar aqui. Ai, ai, vamos lá. Só um momentinho. Ops, não é isso não. 72. Ok, vamos lá de novo então. Dessa vez vai. Podia criar do meu terminal também, mas queria criar por aqui para vocês poderem ver as opções mais em detalhe. Pronto, isso e ok. Então, enquanto está criando, deixa eu abrir os outros tutoriais que a gente vai precisar. Esse aqui. Esse é o guia de setup inicial do servidor.
Então, é um guia bem básico que mostra como criar um novo usuário, né? Logar, criar um novo usuário. E adicionar também usuário, dar permissão ao usuário para rodar comandos com sudo. Depois ativar o firewall. Ops, não era aquilo. Aqui. É isso. Aqui. Eu vou querer aqui esse IP e a gente vai logar agora. Então vamos para o terminal. Então, assim que a gente cria o servidor, né, só tem a conta de root. Então eu vou... Reiniciei meu computador hoje, então tá tudo deslogado, tem que colocar assim pra tudo. Chato. Certo. Então vamos começar. Primeiro, criar um novo usuário. Agora a gente tem que colocar esse usuário no grupo de sudo, assim ele pode executar comando sudo. Ops. Eu copiei aqui. Sim, user mod. Isso. Então esse usuário já pode executar comando sudo. A próxima coisa é ativar o firewall. Primeiro a gente tem que deixar habilitado acesso SSH. E agora a gente pode fazer o FW enable. Então, pronto, o firewall está ativo também. Depois a gente vai ter que adicionar habilitar. Quando a gente instalar o Nginx, a gente vai ter que habilitar a porta 80. Mas por enquanto está tudo certo. E fora isso, a gente também tem um comandinho aqui para copiar. Para copiar essa chave pública que está no usuário root para o meu usuário. Que eu vou acessar agora com o meu usuário regular. Meu usuário sudo. Estou copiando... Então, esse comando R5, ele copia já com as permissões corretas, tudo certinho. Pronto, agora eu posso sair e entrar de novo com o meu usuário. Pronto, então, eu sou a Erika. Estou aqui. O FW, ele é um firewall que já vem com o Ubuntu. Então, não lembro agora o que significa UFW especificamente. Mas, acho que é uma sigla para Uncomplicated Firewall. É um firewall e ele é bem simples de usar, assim, considerando no passado como era complicado para você configurar um firewall na mão, com IPTables. Então, agora é bem mais fácil. Quando a gente instala uma nova aplicação, por exemplo, o Nginx... Ele já vem com alguns profiles que você pode, em vez de você precisar habilitar a porta específica, você habilita pelo nome da aplicação, por exemplo, Allow Nginx. E aí ele já habilita e tem vários profiles para habilitar só a porta 80 ou também a porta para HTTPS. A gente vai fazer esse habilitar daqui a pouco, a porta 80. Então, a gente já tem, esse aqui já foi, iniciar o server setup. Agora, a gente precisa instalar o LAMP. LAMP com MySQL 8. Vamos lá. Que agora, quando você instala o LAMP no Ubuntu 20, né? Então, ele já vai pegar PHP 7.4, vai pegar o MySQL 8 por padrão já. E tem algumas diferencinhas aí no MySQL, a gente vai ver daqui a pouco. No MySQL 8, para criar um usuário que seja compatível, tem uma coisinha extra aí que tem que fazer, mas a gente vai fazer. Vai dar tudo certo. Vamos ver se vai rodar de primeira hoje. Então, primeiramente, vamos lá. Vamos começar com a instalação do Nginx. Deixa eu mostrar aqui o tutorial, né?
que eu abri, esqueci de mudar aqui a tela. Então, esse aqui é o tutorial do LAMP, LAMP puro. Depois a gente vai para Composer e aí a gente pode colocar o Laravel para rodar lá. Essa é a parte mais simples, na verdade, colocar o Laravel e deixar rodando lá. Então, LAMP, a gente vai começar com o Nginx. Então, a primeira coisa sempre a fazer é atualizar o cache. Antes era apt, sudo apt cache, apt cache update. Agora é só apt update. Já desde o 18. Então, pronto. Já instalo. Ah, não, já atualizou. Agora é... Ops. Nginx. Aí depois a gente vai rodar um comando, justamente esse aqui, o app, o FW app list, ele mostra as aplicações, os profiles que tem disponível de aplicativos, de aplicações. Então, quando a gente vai instalando, antes só tinha o OpenSSH, mas como instalou agora o Nginx, então vai aparecer mais esses profiles que a gente pode usar. Aí tem o full. O full habilita tanto HTTP quanto HTTPS. Só HTTP, HTTP padrão e HTTPS. Você pode habilitar só HTTPS também, se quiser deixar assim mais seguro. No meu caso, eu vou habilitar só o HTTP por enquanto, que eu não vou instalar certificado nesse servidor. Então, eu vou habilitar aqui, para habilitar o FW Allow e o nome do profile. Pronto, aí agora se você rodar o status, aí você vai ver o que é que está aberto, né? Tem o OpenSSH e o Nginx. Então, agora se eu for lá no endereço dessa máquina, já é para... poder acessar a página padrão do Nginx. Vou fazer isso agora. Vamos ver se é para aparecer isso, a página padrão do Nginx. Sorry for the English tag. It's because the default tags from this channel and I stream in multiple languages, so I'm gonna, I cannot actually remove that. I'm not very experienced on Twitch, to be honest. I'm still learning. Então voltando. Tá rodando aqui, a gente vai voltar então pro tutorial. Já instalamos o Nginx. Agora a gente vai pro MySQL. MySQL Server é o que a gente precisa. Você vai instalar o MySQL 8. Então... Enquanto isso, vamos ver aqui, então, o que vai ser o próximo passo. Então, quando terminar, a gente vai rodar o MySQL Secure Installation. E tem várias features, várias coisas que você pode habilitar, mexer para deixar o MySQL mais seguro, o seu servidor MySQL. A primeira coisa que vai aparecer é perguntando sobre o Validate Password Plugin. Então, esse plugin, se você habilitar, ele vai gerar, toda vez que você criar um usuário, ele vai gerar uns alertas, vamos dizer.
ele vai gerar um... Mas é isso aqui que ele vai aparecer. Vai aparecer um, a força do, da, do seu, da sua senha. Então, isso aqui é bem, assim, a critério. Você que sabe se você habilitou ou não. Vamos lá. Vamos rodar. Terminou lá a instalação. Então, esse Validate Password... É, não vai habilitar, não. Mas... Você que sabe. Aí, agora, para setar a senha de root. Então, tem essa questão... Esse aqui é, que é bem confuso. Porque você seta... Você configura a sua senha de root, mas depois, quando você vai acessar, ela acaba sendo desnecessária. O que é que acontece? O MySQL 8... versões mais recentes do MySQL, eles usam Socket Authentication para o usuário root já por padrão. Então, significa que você só vai conseguir acessar, na prática, significa que você só consegue acessar pela própria máquina, através, se você está logado via SSH, no caso, você tem que estar acessando pela máquina e não através de um aplicativo que conecta de forma externa, porque ele usa o socket para autenticar. Então, você roda como sudo, o comando sudo MySQL, e ele vai rodar o cliente MySQL e conectar já como root, porque ele é só quem pode, quem tem permissão para... os usuários que têm permissão para rodar comando como root são root ou administrativos. Então, eles têm acesso ao banco de dados, acesso administrativo. Já é dado esse acesso. E você não precisa passar a senha, mesmo que você defina ela aqui. Tá, eu vou definir uma, mas... Aí, no caso, essa senha aqui é mais um safeguard, porque se por acaso você modificar esse padrão de autenticação usado pelo root no futuro, que isso é possível de fazer, e você volta a colocar, setar para conectar com password, então já tem um password setado, senão vai ficar em branco, né? Então, é uma questão de segurança, você é bom definir, sim, de qualquer forma. Então, aqui, se pergunta se quer remover os usuários anônimos que tem. Sim. Outra coisa importante é desabilitar login root remoto. Então, não dá para você... É importante colocar sim aqui, yes, para você desabilitar e uma pessoa não poder logar remotamente como root. Você só dá acesso root, só quem pode logar no banco de dados como root é realmente um usuário administrativo que está logado pela máquina. Está logado na máquina já, já tem acesso à máquina, já tem acesso a esse servidor como administrativo, como usuário administrativo. Remover... Databases administrativas, não, remover databases de teste, teste database, yes. E agora esse reload aqui é para já colocar em efeito as mudanças, pronto. Então já está feito o Secure Installation, mas que ele já está tudo certo. Agora, como eu falei, isso para logar no MySQL. Então, vocês viram, eu defini uma senha, mas não precisa passar essa senha quando você vai logar como root, porque você usa o sudo. E aí já é auto-inferred, obtido, não sei nem traduzir essa palavra agora, pela sua permissão de usuário. Se você tem permissão sudo, você é root, você é administrativo, você tem acesso. E aí tem essa explicação aqui no tutorial, mais em detalhe. Agora a gente já está com o servidor MySQL instalado, rodando, já loguei tudo. E aí isso aqui é o que a gente vai fazer depois. Na hora que a gente for criar uma tabela, criar um usuário, um banco de dados para o Laravel, a gente vai ter que criar um usuário e usar o MySQL Native Password como método de autenticação. Porque esse é o método que é suportado pelo PHP, pelo módulo MySQL do PHP. Ele não suporta esse método caching SHA-2. PHP ainda não suporta esse método de autenticação, que é o padrão do MySQL 8. Então, a gente cria um usuário e usa esse método. Mas aí vocês vão ver que não é complicado, não. É só
adicionar um string para dizer o tipo de autenticação que esse usuário vai ter. Então, vamos instalar o PHP agora, que na verdade é bem... É só esse aqui mesmo. Porque o Ubuntu 20 já vem PHP 7.4. Não precisa colocar PPA, nada disso, nada mais. Beber uma água aqui enquanto estou instalando. Então, o áudio, né? Eu uso o Pretzel, que é um plugin, um aplicativozinho que você conecta no Twitch e ele mostra, né, as músicas que estão tocando no chat. E aí no meu chat que aparece no vídeo eu tiro, né? Coloco aqui em cima Now Play. Mas o que eu ia dizer era, a gente pode experimentar uma outra estação também, se vocês tiverem afim aí, tiver algum voto aí para mudar a estação. Eu acho que tem umas outras interessantes aqui. Bom, mas eu acho que já instalou, então vamos voltar. Talvez a Rock, né? Eu vou testar, tá? Pronto, vamos testar a estação de Rock aqui. E voltando... Vamos lá, OBS. Pronto, instalou... Instalamos o PHP bem básico, PHP FPM e PHP MySQL só. Acho que a gente vai precisar do PHP CLI também, mas a gente pode instalar depois. Vai ter uns módulos que o Laravel precisa. Então a gente pode instalar depois. Agora acho que vamos configurar o Nginx. A gente precisa agora configurar o Nginx. Então, o que eu vou fazer é... Se bem que eu acho que não precisa, porque... Deixa eu ver aqui esse tutorial. Porque aqui a gente vai setar o Nginx também, quando instalar o Laravel. Então, eu acho que a gente pode vir agora para o tutorial principal já, finalmente. Pronto, então vamos lá. Ó. Vamos instalar o Laravel agora. Primeiro vamos instalar esses módulos, como eu falei, que são pré-requisitos para rodar o Laravel. São módulos bem comuns mesmo também. Eu vou adicionar também o PHP CLI, porque eu gosto de ter o CLI também. Eu acho que... Talvez já esteja instalado, na verdade, mas vamos ver. Vamos colocar para rodar. Vou instalar. Instalou aqui. Certo, pronto. PHP 7.4. 7.4.3. Versão bem atualizada. Pronto, aí agora, próximo passo que tem aqui no tutorial é já para configurar o banco de dados. Criar um banco de dados e... criar o usuário, né? Com aquele detalhe que eu falei sobre o método de autenticação, que vai ser MySQL Native Password. Então vamos lá, entrar no cliente do MySQL e rodar esses comandos. Então eu vou seguir o tutorial do jeito que tá, vai ter uma aplicação demo que vai gerar no final, que é uma aplicação bem simples mesmo, só uma to-do list, apesar que a única diferença é que, em vez de ser uma to-do list normal, é uma to-do list de lugares para viajar. Então, você tem lugares que você já viajou e lugares que você ainda quer viajar. Nesse tempo, né, de quarentena, a gente fica, pelo menos, sonhando, imaginando. Então, vamos lá. Primeiro, criar banco de dados. Então, criado. E agora,
usuário. Ficou com essa senha mesmo, mas ficou só com o password. Vou deixar assim mesmo, tá? Bom dia, Pokémon! Ilustre presença aí no chat, no stream. A Pokémon, eu tava querendo fazer um Gamma Game também para o meu chat. Eu vi que você tava fazendo no seu, né? Muito legal. Eu achava que... Acho que ninguém... Não sei se as pessoas pegam bem a referência, né? Daquele tempo. Tá. Então eu vou agora... Pronto. Então o que eu fiz aqui foi criar o banco de dados... Depois, criar um usuário, né, com o MySQL Native Password, para poder, se você não colocar isso aí, então ele vai usar o método padrão que não é suportado ainda pelo PHP. Então, você tem que colocar isso. Eu já falei umas 3 vezes já, é porque é importante. Então, depois a gente deu um grant para dar permissão a esse usuário em todas as tabelas. Aí eu repeti esse comando 2 vezes. Enfim, mas tá pronto. Então, pode sair já. Agora a gente pode tentar logar, né, para certificar que tá tudo certo. Deixa eu ver, sim. Pronto, tá aí, então tá tudo certo. Tem acesso já a esse banco, que é o que eu vou usar na aplicação Laravel. Pronto, nosso banco tá criado, então. Bom dia, HS Anzol, não sei como é seu nome. Então, bom dia, mas bom dia mesmo assim. Então, agora a gente tem... Ah, sim. Tem a parte para criar a tabela também, já tinha me esquecido. Porque esse tutorial ele é bem básico, focado mais no, na parte de... no deploy, como setar o servidor, né? Um servidor limpo zero. Então, não tem migrations, não tem nada disso aí. Mas outros tutoriais, que são mais ou menos uma série que eu comecei a fazer, eles têm como fazer migrations no Laravel. A gente também pode ver isso no próximo episódio. Se vocês tiverem interesse, a gente pode seguir um desses tutoriais mais focados no desenvolvimento no Laravel. Mas por hoje, pra gente começar, a gente vai assim mesmo, ó. Pronto, então a gente criou uma tabelinha básica e eu vou copiar isso aqui também. Quem sabe a referência? Vamos ver quem responde primeiro. Quem vai acertar primeiro? De onde é essa referência desses dados? O que são esses dados? Pronto, tá tudo aí já. A gente já pode sair. E agora a gente pode partir para... Sim, é isso mesmo, na Casa de Papel. Passo 3, né? Criar o aplicativo Laravel. Agora que é a parte mais interessante, né? Ah, faltou instalar o Composer. Esqueci dessa parte. Cadê o Composer? Aqui, ó. Tá aqui nos pré-requisitos. Eu que esqueci mesmo. Mas é bem rapidinho. A gente tá onde? A gente tá aqui. Deixa eu instalar o Composer rapidinho aqui. Talvez isso aqui. Vou botar lá no terminal. Agora baixar, nesse comando aqui vai baixar o Composer Setup e
Daí tem um step, um passo de verificação do hash para ver se é, confirmar por uma questão de segurança. Aí dá para fazer isso de forma mais automatizada, assim, para não precisar acessar lá esse hash. Ele confirma a autenticidade do arquivo de instalação, né? Para você não, sei lá, o site é hackeado e aí tem um composer setup diferente com alguma coisa obscura para vai fazer no seu servidor. Bom, mas aqui tá tudo certo, né? Install and verify. Pronto. Esse comando aqui, ele tem esses comandos todos tem na página de instalação do composer. Pronto. Então, agora a gente pode realmente instalar. Esse comando agora, ele vai executar o composer setup, que é o instalador do composer, e vai usar como path, né, para instalar o SR local bin. Assim vai ficar disponível de forma global. Então eu posso rodar composer. Pronto, tá aí. Composer já está aí. Pronto. E agora... agora a gente vai rodar o Composer Create Project. E isso aqui vai demorar um pouco, tá? Porque demora mesmo, é muita dependência. O que fazer, né? Então, isso aqui vai criar um projeto novo, do zero. Não tem nada ainda nesse... É um template, né, da aplicação Laravel básica. Só com alguns exemplos de comando de controller para você partir daí. E enquanto isso, eu vou aumentar o volume então. Hoje a gente tá com ouvindo a rádio de rock, tá, pessoal? Terminou. Pronto. Então, qual é o próximo passo? Vamos ver. O próximo passo agora... rodar o Composer, provavelmente. Deixa eu ver. Ah, não. O Composer já instalou tudo. Se tivesse sido um Git clone, se você tivesse clonado um projeto existente, aí você teria que rodar um Composer install, né? Mas aí, nesse caso, não. Porque o Create Project, ele já instala. Já instala tudo. Então, agora a gente vai rodar, a gente vai configurar o Laravel agora. Vai usar uns comandos do Artisan, que é o console do Laravel, é um script no console, na linha de comando, que você vai rodar para... tem vários helpers, várias coisas. Tá um pouquinho alto, né? Ih, esqueci de baixar. Valeu por avisar. Hoje temos música. Oi, sapo. Baixei. Era só enquanto tava instalando, mas aí eu esqueci. Deixei alto. Tá meio... tá meio pesado, né? Deixar mais baixinho, então. Tá bom. Então, vamos configurar o Laravel agora. Então, o Laravel usa um arquivo de environment.env. E a ideia desse arquivo é que você vai criar... cada environment vai ter o seu específico. Então, esse arquivo não pode ir no seu... no controle de versão. Você não vai colocar isso lá no seu
repositório, porque contém dados secretos, dados sensíveis. Então, esse arquivo você vai criar ou gerar, se você vai fazendo um deploy de uma forma mais automatizada, então você vai encontrar uma forma de gerar esse arquivo automaticamente, baseado em, não sei, variáveis, enfim. Com o Ansible, geralmente eu crio um template para gerar esse arquivo. Coloco as variáveis protegidas, encriptadas com Ansible Vault, e aí jogo nesse arquivo .env, no template, para gerar o arquivo .env. Quando a gente instala o Composer, via Composer, o Laravel, roda o Composer Install, no final ele vai e copia o .env de exemplo, e por isso você já tem no aplicativo um .env. E aqui tem uma explicação das variáveis mais assim, relevantes, certo? Que você precisa configurar. Então, vamos lá. Vou colocar aqui no terminal. Ah, sim. Eu instalei aqui a... Certo. Então, esse aqui é o padrão mesmo. Tem um key. Essa chave, ela é gerada quando você roda o Composer Install. Ela é gerada automaticamente. Mas quando você está instalando um aplicativo já existente, que você... Às vezes tem que gerar também essa chave, certo? Aí tem um comando no Artisan que gera essa chave. Você pode regerar também outras vezes. É importante que sejam chaves diferentes. Cada environment tem uma chave diferente. Essa chave é usada para gerar tokens, gerar... Se é coisa do CSRF. Negócio lá dos formulários e tal, e... autenticação, enfim. Debug, a gente deixa, como está desenvolvendo, você vai deixar true, né? Aqui também vai ser localhost mesmo, por enquanto. O que é importante mesmo para mudar para agora são esses dados aqui. Então, a database, é Travelist, a gente criou isso agora há pouco. Acho que é assim. Deixa eu confirmar aqui no tutorial, rapidinho. Underline, é isso mesmo. Travelist, underline user. E senha super secreta, password. Não façam isso, tá? Usei uma senha, é verdade. Pronto, o resto não precisa mudar nada. E agora... A gente pode fazer o que agora? Deixa eu ver. Próximo passo. Vamos voltar aqui. A gente estava aqui, ó. Pronto, aí configuramos tudo. Agora o próximo passo é configurar o Nginx. Então vamos setar o arquivo de configuração do Nginx. Vamos criar um document root diferente também para essa aplicação. Geralmente eu evito, não gosto de usar o padrão do Nginx, gosto de criar um novo document root e um arquivo de configuração separado também. Então vamos fazer isso agora. Primeiramente, a gente vai criar esse document root lá no var www. Ah, sair daqui, senão vai... Tá aqui, então tem que dar as permissõezinhas, né? No caso, a gente vai... Estou procurando aqui as permissões do... já está com a permissão certa. Do usuário padrão. Do usuário regular e não root. E a permissão para o www.data.
Usuário de usuário do Nginx, www. A gente tem que fazer isso aqui. Tem algumas outras formas também, usando setACL, mas é um pouco mais complexo. Aí vamos fazer dessa forma mais simples mesmo, para dar tempo. Então, a primeira coisa agora... Bom, a coisa que falta, não é a primeira, mas é a coisa que falta, é configurar o Nginx. Tá? A gente precisa dizer ao Nginx como interpretar arquivos PHP, basicamente. Então, eu copiei lá do tutorial esse arquivo de configuração do Nginx, que é basicamente assim. Escuta aí na porta 80, tá rodando na porta 80 esse servidor padrão, bem padrão. Aqui eu tenho que mudar esse server name, colocar ou o domínio ou o IP desse servidor. Então, eu vou colocar o IP, eu não tenho domínio, só o IP aqui. E aqui também, deixa eu ver, esse aqui tá certo. Porque o Laravel tem um diretório específico, que é o público, o public. É onde tem o index.php, que é o gateway, né? A porta de entrada para a aplicação. Só esse arquivo é executado, é um entry point, e ele que faz tudo, inclui todas as outras coisas, roda tudo que precisa rodar, enfim, cria todo o stack da aplicação. Essas opções aqui, esse arquivo de configuração, por sinal, ele foi copiado da documentação oficial do Laravel. Então, é assim que eles recomendam. Tá? Uma coisa, um detalhe interessante é index. Index.html tem precedência sobre index.php. Por quê? Porque quando você entra em modo de manutenção, se você quiser entrar no modo de manutenção seu site, sua aplicação, então você joga lá dentro o index.html com alguma explicação, né, que está em manutenção. Assim ninguém vai acessar o seu index.php. Por isso que é bom ter o index.html sempre na frente. E o resto, assim, é bem padrão. FastCGI apontando para o socket do PHP 7.4, que é o que a gente tem instalado no momento. O resto é tudo bem padrão do configuração do Nginx. Então, agora, temos o arquivo de configuração no lugar já está lá. E agora, o que mais precisamos fazer? Fazer o ln, fazer um link, né? Porque esse que a gente criou, ele está no sites available. Aí agora a gente tem que criar um link para o sites enabled, para habilitar mesmo realmente esse virtual host, esse server block, que é como se fosse um virtual host do Apache. Você está acostumado mais com Apache. Então, esse ln-s vai criar um link simbólico do arquivo que a gente criou para dentro de sites enabled. Assim vai habilitar. A gente pode testar se está tudo certinho com esse comando, nginx-t. Então tá tudo certo. Não tem nenhum erro de syntax. Então agora a gente deve poder. Fez um reload. E agora vamos fazer o reload lá da página. É para estar rodando já. Vamos ver se vai rodar de primeira. Tchan, tcharam. Rodou de primeira! Rodando liso Laravel no LAMP. Mas esse Laravel aí tá bem básico, né? Assim, tá bem... Isso é só a página de demonstração. A gente vai fazer um códigozinho bem básico pra ler da tabela, do banco de dados. Só pra comprovar, assim, que tá funcionando tudo, né? Que a gente consegue se comunicar com o banco de dados, tudinho. Então, aí tem essa porção aqui do tutorial é fazendo isso. É mesmo, sabe? Uma musiquinha. Eu vou fazer algum... Deve ser o meu próximo projeto experimentar aí para o stream. Fazer alguma comemoração para quando roda de primeira. Uma música,
um GIF. Oi, Irla, tudo bom? Vamos ver você aqui. Bom, ver não, né? Mas, de certa forma, sim. Tá bom. Voltando. Vamos editar o arquivo. Esse arquivo aqui, ele tem essa index principal, que tá com o nome Laravel, blá, blá, blá. Essa index aqui. Então, é aqui que a gente vai mexer nela. Vamos procurar esse arquivo. Vamos pro terminal. Deixa eu ver onde é que a gente tá. Sim. Pronto. Esse aqui é o diretório, né? Deixa eu fazer de novo. É o padrão aí do Laravel. Vem com esses arquivos. Então, dentro do routes, você tem as rotas básicas, que já vem com ele por padrão, e alguns de exemplo. Mas esse é web.php, é onde tem essa index que a gente vai mexer. Então, vamos mexer lá. Routes, web.php. Então, isso aqui é uma forma, né, de usar, criando a aplicação básica e tal. Você pode usar só essa forma mesmo, esse método, criar direto nesse arquivo. Mas existem outras formas de criar também os controladores, como classes mesmo. Isso aí pode ser um assunto para outra live. Mas por hoje vamos fazer aqui bem simples. Então a gente vai modificar esse método. Deixa eu mostrar lá para vocês, que aqui é melhor de ver. A gente vai usar esse aqui. Ó, vou aumentar assim. Então é isso aqui que a gente quer. O que é que esse método faz? Então, ele usa o facade do database. Esses facades, eles são classes que disponibilizam métodos estáticos, assim, como uma fachada para outras classes. É como um proxy para outras classes. Então, esse DB facade, ele traz para você os métodos de banco de dados. Então, o que a gente quer? A gente quer só fazer um select e pegar todos os locais, os places, os locais que a gente colocou cadastrou no banco de dados. A gente tem uma lista com lugares e um campo se foi visitado ou não, um campo que é boolean. Então, primeiro a gente vai fazer um select dos lugares que a gente já visitou. E depois a gente vai fazer outro select para os lugares que ainda faltam ser visitados. Então, tem dois selects nessa página, nessa rota. E aí a gente vai usar esse view. A gente vai criar ainda um view chamado TravelList. E nesse view a gente vai fazer um loop, né? E usando um template system chamado Blade, que é o template que é usado pelo Laravel. E a gente vai fazer um loopzinho para mostrar esses lugares. Então vamos copiar isso aqui. Vamos mandar lá nesse arquivo. Já vou apagar tudo e ok. Pronto, já temos a rota definida e agora a gente vai criar esse arquivo aqui. TravelList, dentro de Resources Views, é onde fica, por padrão, as suas views, seu front-end. Os templates do front vão todos aí nessa pasta. Aí vamos criar esse novo arquivo e vamos copiar esse template, que é uma coisa assim bem básica mesmo, né? Mas aí interessante para olhar, para ver, é o for each. É a parte que a gente faz o loop, e o blade
ele é mais parecido. Se você usou Twig, por exemplo, antes do Symfony, ele é um pouco mais... É um pouco diferente. Sim, peraí que eu volto. No caso... O Blade, ele é muito mais próximo do que você tem com o PHP mesmo, assim, escrevendo o script PHP. Você tem as variáveis com cifrão, né? É um pouco diferente. É mais próximo do... Eu acho mais próximo do código PHP normal do que o Twig, por exemplo, que é muito... Já faz um parsing totalmente diferente, usa outros caracteres, outras notações. Mas, enfim, vamos copiar logo isso aqui. Aí eu respondo essa pergunta aqui do sapo. Deixa eu ver. Sim, tô aqui no terminal. Deixa eu ver. Sobre a questão do nulo, né? Isso aqui, na verdade, não é um index de array. Deixa eu colocar lá no browser de novo. Isso aqui, na verdade, é um array onde eu estou passando o valor 1. E aqui é um array onde eu estou passando o valor 0. É tudo estático, não tem nada, nenhuma variável aqui. Porque esse método, ele recebe uma string... E recebe um array com todos os argumentos que são parte daquele carry, daquela carry no MySQL. Então, tudo que tiver com interrogação aqui vai ser substituído. É como um sprintf. Basicamente, isso aí é um sprintf, sendo que é um array que você passa com os valores de cada coisa para substituir. Bom, então, a gente fez tudo aqui, já tem o template, já tem tudo. Vamos testar, então. Vamos dar o reload. Agora, será que vai rodar? De primeira. Rodou. Olha aí. Geralmente, quando é coisa do tutorial mesmo, sempre costuma rodar de primeira. Agora, quando eu começo a inventar e mexer, né? Aí é que começa a quebrar um pouquinho. Mas, enfim... Pronto, aqui a gente tem o resultado desse tutorial, que é a aplicação, está rodando toda lá no LAMP. Tá com MySQL 8 rodando, tudo certinho. E conseguimos comunicar com o banco de dados. Então, na semana que vem, a minha ideia é continuar um pouco mais sobre Laravel. E fazer mais umas coisinhas, usar uma migração, criar uma migração para esse banco de dados, de repente mudar um pouquinho esse front, né, para exibir um pouquinho melhor essa lista. A gente pode continuar daí, ok? Então, está chegando ao fim, queria agradecer vocês pela presença e espero ver vocês na semana que vem de novo, hein? Valeu aí, galera! Espero que tenham curtido. Se quiserem sugerir também outros tópicos e outros tutoriais, fiquem à vontade para sugerir. E é isso. Valeu, geral. Até a próxima.